96.5. Hoje temos convidados especiais. Semana passada tivemos... Semana passada a Mariana Valadão aqui nos Estudos da Vida, curtindo a vida, tá ficando chique. Hoje também aí uma presença muito especial. Mais um ano que vai e outro vem. O que a gente viveu me faz muito bem. A vida é tudo de bom. Boom.